aí, turma? Tranquilaço? Beleza? Daniel Gustavo do canal McFire de São José dos Campos, São Paulo, falando aqui. Deixa eu só virar um pouquinho pra vocês verem que sou eu mesmo. Sou eu mesmo, hein? Não é um impostor, hein? Vamos lá continuar? Bom, o que nós temos hoje aqui, turma? Veloster 2012? Ah, não sei, eu confirmo o ano depois pra vocês, tá? Veloster, vamos lá. Deixa eu entrar aqui, ó. Tá todas as ferramentas aqui já no chão. Já já vocês vão saber por quê. Esse Veloster tem quantos quilômetros? Deixa eu ver. 60.600, tá? Não vai ficar bipando agora a minha orelha? Beleza. 60.600, né? O que nós vamos fazer nele, turma? O burrão aqui, em vez de já mostrar, não, né? Ó. Aquele velho probleminha. Velho probleminha da coluna, ó. Tá pegando aí, né? Então, isso que nós vamos fazer. Nós vamos desmontar a coluna dele e resolver esse problema de uma vez por todas que incomoda bem a dona dele, tá? Então, aguardem aí. Próxima cena provavelmente já vai ser com a coluna fora. Prontinho, tudo desmontado, 250 mil parafusos. E tá aí, ó, o bebezinho no colo do Wanderson. Bora lá trocar a pecinha. Tá aí, ó, motor já removido, né? 3 parafusinhos Torx T30. E olha o estado que ficou a peça aqui, ó. Só pó. Sabe quando o cara fala assim, só o pó? É isso aqui, ó. Já com pincel isso aqui, ó. Olha lá. Granulado. É, granulado. Brigadeiro. Olha lá. Olha aqui. O jeito que ficou a peça. Eu vou comparar com a nova. Só pra vocês verem como que é, ó. Pra quem ainda não viu, né? Olha só a diferença. Por isso que fica aquele barulhão, turma. Então agora a gente põe a peça nova aqui. Vai limpar primeiro, né? Claro. Encaixa ela aqui. Vem com o motor em cima. Volta a coluna pro carro. E o problema deve resolver. Uma vista externa do motor do nosso Veloster aqui, né? Como eu disse, o carro tem 60 mil quilômetros. Eu notei uma certa trepidação no motor dele, tá? Que pode ser bicos, velas, corpo de borboleta, enfim, né? Não temos como precisar o motivo. A dona dele não vai mexer por enquanto nessa parte de motor. Eu vou alertar ela sobre o que eu vi aqui, tá? Mas o que interessa pra nós agora é só isso daqui, ó. Opa, a chave tá aqui no banco. Ai. Sem aquele escândalo, né? Ó. Ele faz um barulhinho tum-tum lá na caixa de direção, que é até normal, né? Mas nada demais, ó. Painel sem luzes acesas. Uma é o freio de mão, que já se apagou. A outra é porta aberta. E a terceira é o cinto de segurança. Prontíssimo, sem luzes acesas no painel, funcionando tudo certinho. Vamos desligar aqui, passar o cinto de novo. É isso aí, turma. Um videozinho bem curto, né? De um reparo que até já foi feito aqui na oficina, mas é sempre bom, né? Colocar mais material aí, até para os donos de Veloster que tiverem precisando desse tipo de reparo e não sabem onde levar. Tá aqui a nossa oficina à disposição, beleza? Muito obrigado por ter assistido mais esse vídeo, né? Se gostou, se inscreve. Que mais mesmo? Deixa o joinha aí, não deixe de se inscrever no nosso canal. Já falei de novo, né? E... olha lá, joia. Se inscreve, dá um joinha, não deixe de compartilhar nas suas redes sociais. Um abraço, até o próximo serviço.